Olá pessoal, vem jogar mais um vídeo de Roblox comigo. Gente, hoje a gente vai jogar 99 minutos. Essa aqui é minha amiga, tá? Oi, Liz. Pera aí, gente, que eu escrevi errado. Gente, eu vou ligar pra ela. Gente, eu tô gravando pro YouTube. Vocês estão ouvindo? Gente, a internet. Me atende. Oi, gente. Eu tô gravando pro YouTube. E aí, gente? Eu tô gravando. Eu tô gravando pro YouTube. Não. Gente, como a gente já tá jogando aqui, né, pessoal do YouTube? Fala oi aí, gente. Oi! Vou me apresentar, meu nome é Natália. Não, o Samuel não bota madeira no fogo. Ele tá. Então, pessoal. Gente, tiraram a madeira do coiso. Não era pra tirar, não. Tiraram a madeira o quê? Tiraram a abóbora. Não era pra tirar, não. A abóbora que mata a nossa fome, velho. Né? Mas pelo menos tem agora uma panela que dá bolo, sopa, torta. É a de Halloween. Ah, e outra, a casa do mapa também saiu pra bater Halloween. Não era pra sair, não, velho. Né? Ô Liz, oi, me convida aí de novo. Pra quê? Porque meu celular coisou, meu celular saiu do jogo. Me convida aí, por favor. Ô, gente. Oi. Olha aí, pessoal. Uma coisa que eu vou falar pra vocês. Se uma pessoa sair do jogo, vocês sabem que a gente vai ter que procurar bandagem, né? Sim, né? Por causa que, tipo, eu não tô conseguindo chamar Samuel, não. Chama ele lá. Mas eu não tenho amizade dele. Nossa. Tem como... eu vou tentar botar... É só você entrar no jogo e vai perguntar se você quer voltar pra partida. Você vai clicar no sim. Mas tem que convidar, né, Annalise? Não. Eu não vou tentar, não.
Aqui não apareceu não. Muito perto da fogueira, ó. Aqui não apareceu não, Liz. Agora, convida ele. Eu não tenho amizade dele. Ah, não. A gente vai ter que começar outra partida, não. Ô, Samuel, por que o celular travou? Não travou. Mano, eu achei uma pessoa que tem 400 noites aqui, velho. O problema é seu da pessoa que tem 400 noites. Calma. Não sei, não quero saber e tenho raiva de quem sabe. Ô, velho. Ele sai de novo. Eita, ele sai? Sim. Ou sai e entra de novo. Sai de novo. Pronto. Foi? Não. Acho. E agora? Você não consegue coisa não? Eu consigo, só que eu não faço muita amizade. Mano, eu tenho muita sorte, velho. Sabe por quê? Já que eu vou ter Robux, eu vou ter sempre. Eu tenho. Agora não. Eu tenho a classe. Olha ele aqui, ó. Diamante, eu a classe de bloco, porque ela tá no meu. E você tem quantos? Eu tenho 7. 7 o quê? Gente, eu tô tentando a ligação, viu? Ai, Samuel não tá conseguindo ficar. E aí, né? Ele vai ficar sem hotel, eu acho. Qual foi? Deixa de agora. Não sei. Eu vou sair, coitado disso. Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui mó feliz. Eu tô aqui mó debochando de todo mundo com minha sobrancelha pra cima. Tô aqui debochando de todo mundo. Bora. Ô, gente, agora eu fiquei triste, sabe por quê? Porque eu só tenho mais ou menos de 7 diamantes. E aí aqui diamante aqui. Bora todo mundo com a mesma classe? Não. Cadê lá? Passe. Eu tenho 25 dias, velho. Cadê você, Annalise? Eu tô com sua amizade. Não. Cadê lá? Essa coisa aí, ó. Eu sou essa daqui, ó, Samuel, pulando, ó. Ela tá na ponta dela aqui. Tá na preciosa. No meu tablet. Vem, Samuel. Vai, entra. Sai. Ô, Samuel.
encontrei 2 pessoas com 400 noites. Foi. Foi. Eu falei com vocês. Mas na hora que vocês... como foi o ensaio do balé? Foi bom. Que dia teve ensaio de balé, velho? Você faz balé? Não. Vai procurar se fazer, Ana. Vai você lavar. Oi. Lavar o quê? Fala. Fala, Annalise. Fala. Lavar suas roupas. Fala aí. Lavar essas piadas de voz. E a sua? A sua fralda de bolsa de xixi. Já até na cama, Luana. Você não pode falar nada. Eu! É, você mesmo. Ai, ele não, minha mãe. Eu nada, eu mijava na cama quando eu era pequena. Não. E você anda o quê? Apenas eu não mamo no peito da minha mãe. E aí? Se pergunta uma coisa, cala a boca e vai embora. Cala a boca. Vem cá, eu não perguntei se rimou, não. Eu curto agora, cala a boca, não de sua hora. Não precisa perguntar, não. Não precisa perguntar pra responder. Gente, para de brigar aí que eu tô passando vergonha, meu vídeo vai flopar. Aí ela daqui a... Aí Samuel. Flopada. Quem foi que botou madeira na fogueira? Fui eu. Não é pra Oi, Loá. Oi. Eu vim cá aqui, né? Hoje aqui tem que perguntar, né, Samuel? Gente, eu tô plantando muda, diferente de Samuel. Eu tô plantando muda, diferente de Samuel, que não tá fazendo nada. Tô vendo. Plantou muda fora da fogueira, você é maluco, ué? É o quê? Você plantou muda fora da fogueira. Oxi. Eu vou botar na fogueira? Meu filho, na roda, querido, na roda. No... Eu tô colocando a fogueira. Analisa, a gente tem que construir, filha. Sim. A Marisa me chama de Sam, velho. Oxi, se você tá... Oxi. Meu nome é Samuel. O seu nome é Sam. Santo. O nome de Samuel é Santo. Gente, se vocês verem munição de rifle ou de revólver, não pegue não, bote na fogueira, viu? Por quê? Por causa que a gente vai construir aquele negócio lá que bota munição. Hoje que falta munição, a gente compra munição.
coisa na fogueira. Tô muito satisfeita. Eu vim pegar foi comigo. Primeira vez que você tá fazendo alguma coisa. Quem o quê? Eu tô falando eu. É. Aqui tá falando aqui. Gente, que morreu foi Elô, foi? Não foi nada. Apareceu na tela que foi Elô. Mentira, não vou falar o que eu acabei de achar, não. Dá o vermelho. Oxe, viu? Eu não tô terra. Jura? Eu só acredito. Cadê você pra me mostrar? Eu quero aqui. Gente, eu tô na criança. Eita, ela tá falando a verdade. Eu tô com fome. Oxe, spawnou lobo alfa aqui do nada. Aqui, fragamento, combustível. Você tem bandagem, Annalise? Cadê a Lua? Bota a Lua aí. Samuel, me tira daí, né? Ô, mano! Aí, tá bom. Você tá dormindo, deitado. Toda arreganhada, né? Por causa que você, em vez de você construir uma cama pra me deitar, você vai lá e bota esses negócios aí. Você tá dormindo, Loba? E véi, foi engraçado. Foi engraçado no dia Lá é que... um lugar de kit médico, olha. Pega aí. Eu tô indo lá pegar pela lá. Annalise, deixa uma bandagem pra mim, por favor. E o papai que não bota lá na fogueira e pega. Papai, pai. Eu só tô tão chorado. Me dá aí. Obrigado. Aqui sobrou é a distância. Ó o lobo aí, ó. Problema dele. É alfa, viu, Annalise? Socorro, Mac. Eu mato ele. Se não fechou comigo, eu ainda piso na cara dele. Que nada estranha, viu, Samuel? Talvez dê risada. Você riu sim. Cadê Kit, Eloa? Para, Samuel. Kit vai pegar seu pé hoje à noite. A gente vai pegar sua língua, vai rasgar que você tá falando demais, seu linguarudo. Nossa, Eloa. Nossa, Eloa. Ana, zega, diridu.
quero. E pede com ele ali. Põe ali. Ô, não tô falando de você não. Já tá aqui já. É o pede com ele que tá aí, é meu. Gente, eu vou morrer. E... Fome, né, querida? Se... Gente, a gente esqueceram que está gravando vídeo. É mesmo, gente. Eu tô aqui procurando as coisas. Véi, eu me acabei de dia que eu tava lá na escola. Aí ele chorando porque o professor ia embora da escola, velho, lá se acabando de chorar. Eu posso ser feio, mas eu me remexo muito. Eu acho que é assim. Analisa, eu vou precisar da verdade. Pra quê? Porque eu vou morrer. Se ela tá com bandagem e... Gente, eu vou morrer, viu? De não, Ana, de nada, de olha. De fome o quê? Eu vou morrer de vida, eu vou morrer de fome, vou morrer de negócio. Samaleia! Ô Samaleia! Vou pegar. Eu que motosserra mesmo. Samaleia! Samaleia! Bota madeira, por favor. Porque eu tô com um saco bom. Eu tô com 17. Gente, agora que deu. Vocês não vão pegar o baú dourado que sobraram pra você, não? Espera. Eu já vi. Consegui o quê, Sam? Eu consegui aquelas coisas. Madagascar. Gente, se você tá correndo atrás de mim uma hora dessa, gente, o servo não, servo, você é amiguinho da gente, servo. Ai, seu cachorro bom aqui, ó. Pois é, servo não, amigo. Ficar me olhando aqui com a cara dele de bicho. Aí eu... Olha, rapaz, olha. Ana Liz, me revive aqui com o kit médico que eu tô. Oxe, Samuel. Ele fica roubando as coisas dos outros pra depois morrer. Bem feito. Já, né, Annalise? Samuel, meu querido, você acha o quê? Que eu tô de boa aqui, Ai, ai, eu tô pegando baú dourado, filho. O que foi que ela fez? Machado forte e tantantã. Ai, tem... Oxe, o que é que tem? Era pra tirar mesmo, tava tudo horrível.
estaca de madeira, meu filho, porque quando vir neguinho ciclano aí, neguinho, quando vir neguinho, escutista, aí os cultistas vai querer te pegar, você vai querer fazer o quê? Vai querer matar os cultistas para os cultistas vir com um machado forte, com... Ai, ai, viu? Opa, Samuel, véi. Ele... Ai, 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 isso, ai, ai, ai. Que catarrinho o que, Annalise? Oh, meu Deus, a Annalise é malucona, gente, socorro. Gente, eu vou morrer. Machado forte, velho. Eu tô com machado forte, eu era pra eu estar viva pra bater nos cultistas. Eu não sei, mas você vai pegar bandagem pra mim, se você não pegar... Ai, ai. Vou. Alguém me ajuda aí, porque eu tô sozinho aqui na fogueira e ainda bebi um cientista. Olha isso, meu Deus! Ficou aqui. Sai daqui, cientista. Eu tô te ajudando. Não, de novo do jeito que eu morri, velho. De novo. Olha como eu morri. Ai, igual a Ana Lu. Agora some daí, viu, Ana Lu? Biru, biruri, buri. Agora Buriruri, buri. Buriruri, buri. Buriruri, buri. Buriruri, buri. agora que tá o problema, sabe por quê? Agora é o problema porque quem vai se a Ana Lu achar vantagem? Ela vai reviver? Ela vai me reviver primeiro, porque eu morri primeiro. E você, em vez de sair dali, ficou ali parado, batendo nos bichos. Eu tava matando Mas não era pra matar, não. Você tinha que sair, receber mais um pouquinho de vida. Olha que eu saí com o nariz. Mano. Posto de defesa. E aí, motor? E aí? Ô, gente, você sabe que a gente ainda tá gravando vídeo, né? Não, a gente não tá gravando o vídeo, não. A gente tá cagando pra gravar o vídeo. Olha a munição de rifle aí, ó. Gente, o nariz vai morrer. Ela já tá com um pouco de vida, mas ela é boa. Vai, Annalise. Vai, Annalise. Vai, Annalise. Oi, gente. Um dia eu tinha conseguido pegar todas as crianças e eu consegui uma série pra mim.
primeiro, Analise. Você bateu. Tá bom, né? Tá bom. É porque ela morreu primeiro. Não, tranquilo. Pera aí, Analise, para de se mexer. Consigo mandar. Aí, ó, vai morrer aí, ó. Amigo, eu consegui kit médico, cadê ele? Olha aqui, ó, vem. Pera aí, solta ele aí. Meu Deus! Oxi! Mentira! De você mesmo. Foi! Olha, agora nós temos gás pra nada. Aqui ainda tem um baú ali na frente de pesca. Vocês podem pegar um pouco de comida, né? Galera, Samuel! agora é só Deus. Se tiver de... Gente, torce pra cair bandagem, viu? Bandagem. Agora você tem larga aqui. Tá com ban, consegui. Consegui tá com ban. Gente, eu tô morrendo de fome aqui. Vocês são muito noob. Sua cara. Gente, oh meu Deus, sai daqui, bicho! Oxente! Gente, pois um tá me mordendo aqui, velho! Eloá fugindo do cara. Cadê Samuel? No meu saco. Ah, tá. Porcal. O bicho tá comigo. Gente, socorro! Gente, eu vou morrer de fome. Não é possível, não. Porque só eu sobrevivo. Até eu não correria. Não morreria. Ah, Samuel, pelo amor de Deus, viu? Pelo amor de Deus. Eu achei um lugar de kitnet. Ih, gente, não vai ficar. Pensei que ele tinha caído. Pensei que ele tinha caído. Nossa, na hora que eu acho o kit médico e quando eu vejo já tá aberto. Oi, gente. Vocês sabem que a fogueira tá tomada pelo justiça. Eu já matei. Ó o baúzinho, viu? Vem bandagem, vem bandagem, vem bandagem, vem bandagem. Oi, Lô, agora eu vou reviver Sam. Tá bom. Mas também se vir, né? Opa aí, gente, que luta. Olha, rapaz. Aí, ó. Vou. Gente, pelo amor de Deus, gente, acende logo essa fogueira, porque senão o cervo vai passar por cima de meu corpo. Consegui. Eu consegui muito combustível, eu tenho 7 combustíveis. Eu consegui kit médico. Me revive aqui, Samuel. Oi, daí. Mas torça pra não cair. Ah, você morreu perto da fogueira que ninguém sabe onde tá a fogueira. Morri. Então tá, cheguei aqui. Agora pra quando eu estiver lá no fundo. Bota seus combustíveis aí, Luiz. Samuel, te amo, amigo. Obrigado. Ai, eu tô sem combustível que eu trouxe. Ô, gente, eu vou botar gema de cutiço aqui.
machado coiso. Você conseguiu esse baú? Você acredita que eu nunca consegui machado forte? Jura? Nossa, Samuel. Ele do nada. Você sabia que eu nunca consegui machado forte? Aí eu, nossa, Samuel. Mas como você nunca conseguiu machado forte, que machado forte é a coisa mais fácil. Não é nada. Não é não. É machado de admin, porque todos os eventos o ADM spawna. E machado. Onde foi aquele? Gente, quem quer machado forte aqui? Eu. Samuel? É, Tá. eu quero. Tá, tô indo aí te dar. Ana, você tá com força da terra. Ô, gente, vocês sabiam que eu tinha acabado, antes de ligar pra vocês, eu tinha acabado de falar. Jura? Toma, Samuel. Oxi. Aí eu larguei aqui. Pegou? Peguei já. Eu que dei pra ele. Me agradeça, Samuel. Obrigado. Mentira, que a internet caiu. Ah, não. Eu não vou passar por abaixo pra te mandar. Anda aí, pula aí. Pulei. Ah, foi. Ainda bem que a internet caiu. Eu me coisinho com machado forte. Coisinha não, eu tenho não. Eu e meu best com machado forte. Ô Samuel, sempre quando eu pego machado forte, que o Thiago não está aqui em casa, ou ele não está jogando comigo, sabe o que ele faz? Que eu conto pra ele que eu peguei machado forte, ele acha que eu não peguei. Eita, se alguém tá aqui, não quer dizer que pegou, né? Né? É porque ele só acredita vendo, como você. Gente, a entrada da porta vai ser aqui, viu? Como não? Calma. Calma o que, Samuel? Oxi, tá ficando maluco? Não tô te entendendo. Eu preciso que minha vida seja Reforçada. Botou 3 bits do coelho. Já Gente, eu vou matar um bocado de coelho aqui. Gente, não, vou matar um bocado de coelho não. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar um bocado de negócio. Gente, vocês têm saco bom? Eu não. Eu tenho. Eu não tenho. Eu não consegui. Deixa aí pra mim. Eu não consegui não, gente. Então por que perguntou? É porque ela ficou com dúvida, né, Samuel? Ah, tá. Gente, eu tô recolhendo aqui as mudas, tá? Tá. Ô, meu, ajuda aqui a acabar com as... Com as árvores, você tá nessa daqui, é? Cadê você? Pera aí que eu vou matar só um lobinho aqui. Pera aí que eu vou matar só um amigo aqui que ele tá perturbando. Quanto a gente vai acabar com essa árvore, tá? Ô, gente, não bota na fogueira, não, tá? Bota No moedor. negócio. Tá, a gente vai construir. Gente, que tal a gente fazer um hotel aqui dentro? Hotel? Um hotel, né, Samuel? Dentro da fogueira. Pode ser. Igual como a Amy Scarlett fez, ficou lindo. Aí vai ter o quarto com a cama boa.
Gente, estou aqui tentando, né? Mais de 50 mil vezes. Consegui! Não. Mentira, velho. Pô, pai. Mentira, velho, que a Annalise saiu da ligação. Mentira. Annalise? Foi. Véi, não, véi. Não. Mentira. Ela saiu da ligação e do jogo. Ela não tá. Ela não tá na ligação. Não tá. Ela manda sua amizade. O celular deve estar descarregado. É, mas ela não bota pra carregar. Ela tem que fazer igual eu. Eu tô usando meu celular, só que ele tá carregando. Ela fica com medo de pocar na cara dela. Manda sua amizade aí. Tá. Porque eu tento botar sua amizade. Samuel, meu Deus, a fogueira tá quase extinta. Pelo amor de Deus. Mentira. Quase a gente tá ferrado, velho. Quase. Pega madeira, só precisa pegar madeira na fogueira. Você na fogueira. Véi, que medo! Meu Deus, imagina. Meu véi. Só precisa pegar madeira. Eu tô pegando, eu tô fazendo o que? Você acha que eu tô fazendo o que? Você acha que eu tô comendo? Olha, rapaz, olha. Bora, Samuel, comigo pegar aqui a madeirinha aqui, ó. A madeirinha aqui, ó. Gente, o Samuel, a gente vai morrer. Samuel! Falta pouco. Falta pouco pra amanhecer. Falta Falta 40 segundos, vai. Acabou. Eu tô meio susto, velho. Samuel, velho, que foi isso? Eu tô meio susto, velho. Oxe, você acha que eu não tomei não, ué? Oxe, ele também deu pra mim. O pior de tudo é que ele estava pegando madeira, velho. Aí na hora não deu tempo nem de coisar com ela gritando, parecendo um maluco. Eu já tô pegando aqui já, mas espera. Você tá de madeira aqui. Vai logo o negócio. Eita, caiu um raio na minha cabeça. Salve pro Choco! O ano tá acabando. E vai ser nessa sexta-feira. Véi, estou chorando. Oh, meu Deus. Não, né? Eu achei que você tava... Pega a uva, filho. Aí, finalmente. Ô, fogueira, ô, madeira. Para de água aqui, madeira. Vai, velho. Já tem um bocado de aqui. Meu... Eu tô com ruim. Quase a gente foi. E ainda bem que a gente tem machado, porque eu nem
sabe em que? Eu nem encostei em machado. Eu nem encostei em machado bom. Eu nem peguei machado bom. Eu tava com machado velho. Depois eu peguei, sabe o que? Machado forte. Já foi direto de machado forte. Foi. Eu vou construir estaca de coisa lá. Mas eu vai ser atacado. Misericórdia. E aí tem mais também o... Acho que tem que pegar muitas estacas. Mas eu já tô fazendo. Pra nossa base ficar... Eu tô indo aí, eu só tô feliz. Uma hora dessa eu tô fome. Aí você tem. Olha que tá aqui em cima, ó. Samuel, vem cá. Você acha que não vai vir O Tita vermelho. o tista vermelho? Não, Matei um. Aí. Pronto. Tem mais. Jura? Esses cultistas cinza são tudo feio, pode. Tudo fraco. Eu consegui acabar ele em um instante. Eu queria pegar, você acredita que eu nunca... Oxe, Seco! Do nada, amigo. Amigo, você tá com o que hoje que tá assim comigo, best? Amigo, você sabe... Servo, pelo amor de Deus, amigo. Olha, você vai receber um pau se você não ficar quieto. Que eu não posso nem mais procurar comida. Eu tô morrendo de fome aqui. Estátua. Muda, né? Eu tô acabando com as coisas tudo aqui da floresta, com as comidas tudo. Eu também. Eu tô morrendo de fome. Esse jogo aqui não devia ter esse negócio de fome não, velho. Verdade. Sinceramente. O seu vídeo já tá com quantas horas? O meu vídeo tá com 4:49. Vocês morreram? Não, mas a gente quase morria por causa do servo que a fogueira apagou. Eu vou morrer. Minha moça tá com vocês? Não. Gente, meu celular descarregou, tchau. Eu sabia. Tá, eu tô me falando no carregador de guardada. Por que você não deixava do celular carregando? Ela já saiu da ligação. Samuel, depois eu tenho que tirar uma foto com você aqui no jogo. Tá. Será que a gente consegue? Eu quero bater diabetes de 31 dias. Eu tenho 25. Você quer me ajudar a pegar? Uma coisa, uma pergunta. Por que tá dando vela, sendo que as casas não acendem mais? Verdade. Bora resgatar a primeira criança ali comigo? Bora, calma aí, deixa eu só botar. Aí está. Vem. Vem logo. Calma aí, deixa eu comer aqui, eu tô com fome. Vai, Lua. Bora logo. Bora. A gente tem que ser rápido porque já vai... Anoitecer, Não vai dar. Eu acho que não vai dar. Pera aí que eu vou ali rapidinho. Só
Quantos gosta de 20, Eu achei a segunda criança, só que tipo... Sei lá. Pera, Samuel, como? Celular, corre. Meu Deus! Samuel, só corre, Samuel, só corre. Só corre pra fogueira. Tchau, Eloy. Socorro! Você tá com quanto de vida? Eu tô com minha vida verde, meu filho. Eu tô com a vermelha. O que é seu servo cabritério? Espera aqui, acaba de seguir a maravilha. Eu tô com fome. Eu também. Me ajuda aqui a comer a botana. Aqui, ó, um frango pra você. Véi, mentira. Eu mandei menina larga. Oxi, servo. Oxi, ele oxi, tá repreendido. Samuel, eu tava dentro do banheiro aqui, o servo entrou. E agora eu não posso mais comer porque o querido não deixa eu comer. Eu vou comer. Cadê, Samuel? Socorro. Cadê a comida? Só uma. Isso daí é comida, Porque você é um Little baby. Ah, let you. Oi. Eu sei. Eu passei pela base jogando a criança. Vem cá comigo. Vem cá com a tia, vem. Vem cá com a tia, vem. Agora que deu, eu tô morrendo de fome. Morrendo de fome o quê, gente? Eu não tô nem com fome. Agora eu queria saber como é que eu morri. Mentira. Eu queria saber como é que eu morri. Porque não tinha nenhum lobo. Eu tava comendo minha comidinha feliz aqui. E a fogueira vai extinta, Ô Samuel, o jeito aí a gente você me pegar aí, deixar a fogueira coisar aí, o ferro passar por cima da gente. Porque tipo assim. Então, Samuel, é melhor você me pega aqui, bota dentro do saco, deixa a fogueira apagar e tá tudo lindo. Calma aí. Samuel, Oi. depois bora jogar um jogo de terror pra eu postar? Bora.
É parkour, um jogo de terror de parkour, você vai gostar. Eu consegui. Me pega aqui, Samuel, me pega aqui. Segue reto, segue reto. Oxi, o que é isso aí? Do nada, oxi, o que é isso aí? Trapucheiros, tem trigger. Eu tô morrendo de fome. Samuel! Oi, pessoal, o vídeo já vai acabar por aqui, mas eu vou postar ele e a gente vai jogar outro jogo muito legal, tá? Um beijo!